Estamos aqui para prestigiar essa noite maravilhosa, esses jovens, essas pessoas que estão aqui, agradecer a Secretaria de Cultura, na pessoa do nosso secretário Vitor Boa Sorte. Eu quero trazer aqui, atenção, atenção, um pouco da história no seu romance Leocádia. Tudo começou aqui em Guanambi desta forma. Tinha uma venda de Dona Maria das Ovelhas e ali era grande o movimento de trabalhadores e tropeiros que entravam e saíam, bebiam e discutiam vários assuntos. A coruja piou na vereda, cadê meu lenço de seda? A coruja virou na vereda, cadê meu lenço de seda? A coruja piou na vira, eu também te virava, vai virar. Virou, virou, vai virar, eu também te virava, vai virar. Quem chegou aqui vai virando, quem chegou aqui vai virando, quem chegou aqui vai virando, quem chegou aqui vai virando.